Salve, salve, galera! Aqui é Marcelo Araújo do canal Os Brogões Oficial. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Vem comigo, roda a vinheta aí. Bom dia, boa tarde, boa noite pra vocês, galera. Sejam bem-vindos, graça e paz para todos vocês. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Os Brogões Oficial. Pra quem não me conhece, eu vou me apresentar, me chamo Marcelo Araújo, tá bom? Fiquem à vontade, graça e paz para todos vocês. E aí, vocês estão bem? Oraram antes de levantar da cama? Agradeceram a Deus do dia de hoje? Agradeceram? Hã? Agradeceu porque Deus é o ar que a gente respiramos? Agradeceu a Deus pela oportunidade que Deus deu para vocês de acordar, de levantar, de ter tudo aquilo que você desejou ter e tudo aquilo que você terá, que você deseja, está guardando em Deus? Hã? Agradeceu? Pediu? Então fique em paz, porque tudo aquilo que você pediu para Deus, tudo isso, Deus realizará esse seu desejo, tá bom? Basta apenas confiar e crer em Deus. Basta apenas buscar o reino de Deus e a justiça de Deus, caso dê mais coisas, será acrescentado, tá bom? Seja você cristão, seja você de outra religião, seja você ser humano, seja você morador dessa terra, tá bom? Basta confiar em Deus, não importa a sua religião, tá ok? Basta crer e confiar em Deus, em nome de Jesus, e confiar no Filho dele, em Jesus Cristo, tá bom? Fique à vontade, hoje é quarta-feira, hoje é dia 28 de dezembro de 2022, eita, hein? Contagem regressiva, né? Tá acabando o ano, hein? Eita, 2022. Ó, já tá dando tchau. Tá dando tchau porque 2023 já está às portas. Eu creio e acredito que 2023 vai ser um ano abençoado, tá bom? Vai ser mais do que abençoados todos nós seremos, mais do que em 2022. Em 2022 foi uma benção, né? Foi uma benção. É, creio que até o fim dessa semana aqui, até sexta-feira, você tem uma bênção para receber, tem surpresa de Deus ainda para sua vida, tá bom? Porque Deus é fiel naquilo que promete, tá bom? Então, hoje é, como eu falei, quarta-feira, dia 28 de dezembro de 2022. Graças a Deus, ó, a campanha continua, hein? Hashtag YouTube, monetiza o nosso canal. Dá essa moral para nós, YouTube. Eu desejo que Deus abençoe a toda a equipe do YouTube, tá bom? Essa plataforma maravilhosa que dá bastante chance e oportunidade para todos aqueles que começam com o canal e transforma esse canal naquele canal grande, faz daquele influencer um influencer maior, tá bom? Que dá força e acredita no canal, no potencial desse influenciador, tá bom? Desse YouTuber, torna essa pessoa um YouTuber. Claro, um policiador. Eu desejo que Deus abençoe todos vocês e boas festas para vocês. Tá bom, equipe? É, tamo junto, então. Hashtag YouTube, monetiza o nosso canal. Pra mim, entregar o melhor para os meus inscritos, que são abençoados por Deus. Tá certo? É isso aí, galera. Para quem não sabe, estamos maratonando, sim, as Escrituras Sagradas. Estou maratonando, aqui nessa Bíblia de Estudo Plenitude, o livro de Juízes, tá bom? O livro de Juízes aborda bastante coisas, bastantes sacrifícios, obediência a Deus, aborda bastante a palavra de Deus, as ordenanças de Deus para o povo de Jerusalém, esse povo israelita. E vamos aprender, continuar aprendendo mais ainda, tá bom? Porque os planos de Deus são maiores na minha e na tua vida, tá ok?
Antes de começar a maratonar, eu vou fazer um convite para vocês, maroto, para vocês dar essa força para nós, essa moralzinha, ajudar a gente aí, tá bom? Abençoa a gente aí, ó, tá acabando o ano, então aproveite para abençoar nós, sabe como? Não sabe como? Eu vou te ensinar, então vou fazer esse convite para você. Você aí que não é inscrito aqui no canal Os Brothers Oficial, por gentileza, creio que Deus irá tocar no teu coração, porque vocês são pessoas boas, famílias boas, seja cristão, seja de outras religiões, não importa, todos nós somos irmãos, somos filhos de Deus, tá bom? Seja bem-vindo a todos vocês, tá? Não caia nas doutrinas de homens. Aqui é um canal, que nem eu falei, não é um canal religioso. Não, aqui aborda todas as religiões. Bem-vindos todas as religiões. Fiquem à vontade. Somos todos irmãos, tá bom? Graças a Deus. Então, inscreva-se aqui no canal. Aproveite para se inscrever no canal, tá ok? Deixe bastante like em todos os vídeos. E também compartilhe os vídeos se sentir para ajudar a gente, tá ok? Deixe aí nos comentários qual o próximo livro que você quer que eu comece a maratonar. Hã? Deixa aí. E outra, aproveite para quê? Para me seguir no Instagram, me segue no Instagram, tá ok? Aproveita e já visita minha página no Facebook, curte lá. E siga nós no Twitter, tamo junto? Siga lá. Eu vou seguir vocês de volta, tá bom? Porque eu sou desses, hein? Vou seguir vocês de volta, pode acreditar. Tá bom? Graças a Deus, glória a Deus por mais um dia, né? Eita, seja à vontade. Estão assistindo os vídeos aleatórios que eu fiz na praia de Itanhaém? Mostrei o Morro de Paranambuco, mostrei ali a praia de Cibratel. Tá show de bola, né? Visita lá. E tá bastante curtição. Bastante joia, né? Então, galera, bora maratonar então, porque dia 28, né? Eita, tá acabando 2022, já tá indo embora, ai, ai, ai. Mas graças a Deus, ano de 2023 vai ser bem melhor. Esse ano foi bom, 2022, mas ano 2023 vai ser bem melhor pra todo mundo, né? Graças a Deus, basta crer, confiar em Deus, não é verdade? Então basta a gente maratonar, não é verdade? Vamos aprender mais, né? Vamos entender mais os planos, o projeto de Deus, né? Aqui na Escritura Sagrada. Vamos lá, então? Eu vou estar lendo o 8, o 9, 10, o 11 e o 12, mais 5 capítulos. Então, basta a gente seguir aqui o mandamento de Deus. Olha lá. Juízes, capítulo 8, do versículo 1 ao versículo 35. O título diz assim: Gideão apazigua os efraimitas e mata os reis dos midianitas. Gideão apazigua os efraimitas e mata os reis dos midianitas. Então os homens de Efraim lhe disseram: que é isto que nos fizeste, que não os chamaste quando foste pelejar contra os midianitas? E contenderam com ele fortemente. Porém ele lhes disse: que mais fiz eu agora do que vós? Não são porventura os rabiscos de Efraim melhores do que a vindima de Abiezer? Deus vos deu na vossa mão os príncipes dos midianitas, Oreb e Zeeb. Que mais pude eu logo fazer do que vós? Então a sua ira se abrandou para com ele, quando falou esta palavra. E como Gideão vem ao Jordão, passou com os 300 homens que com ele estavam, já cansados, mas ainda perseguindo. E disse aos homens de Sucote: dai, peço-vos alguns pedaços de pão ao povo que segue as minhas pisadas, porque estão cansados. Eu vos alcance de Zeba e Samoa, rei dos medianistas. Eu vou ao alcance deles. Porém, os príncipes de Sucote disseram: está já a palma da mão de Zeba e de Salmuna na tua mão, para que demos pão ao teu exército. Então disse Gideão: pois quando o Senhor
der na minha mão a zeba, a salmoura, trilharei a vossa carne com os espinhos do deserto e com os abrolhos. E dali subiu a Penuel. Ele responderam como os homens de Sucote lhe haviam respondido. Pelo que também falou aos homens de Penuel, dizendo, quando eu voltar em paz, derribarei esta torre. E estavam, pois, Zeba e Salmuna em Carcor, e os seus exércitos com eles, uns 15 mil homens, todos os que ficaram do exército dos filhos do Oriente, e os que caíram foram 120 mil homens que arrancavam a espada. E subiu Gideão pelo caminho dos que habitavam em tendas para o oriente de Noba e Jogbeá, e feriu aquele exército, porquanto o exército estava descuidado. E fugiram Zeba e Salmuna, porém ele os perseguiu. E tomou presos ambos os reis dos Midianitas, e Zeba e a Salmuna, e afugentou todo o exército. Voltando, pois, Gideão, filho de Joás, da peleja, antes do nascer do sol, tomou preso a um moço dos homens de Sucote, e lhe fez perguntas, o qual descreveu os príncipes de Sucote e os seus anciãos, 77 homens. Então, veio aos homens de Sucote e disse, vedes aqui a Zeba, é o sumono dos quais desprezivelmente me deitaste em rosto, dizendo, esta já é a palma da mão de Zeba e a Salmuna na tua mão, para que demos pão aos teus homens já cansados. E tomou os anciãos daquela cidade espinhos do deserto e abrolhos, e com eles ensinou aos homens de Sucote, e derrubou a torre de Penuel e matou os homens da cidade. Depois disse a Zeba e a Salmuna, que homens eram? Eram os que mataste em Tabor. E disseram, qual? Tu? Tais eram eles, cada um na aparência como filho de um rei. Então disse ele, meus irmãos eram filhos de minha mãe. Vive o Senhor, que se tivesses deixado em vida, eu não vos mataria a vós. E disse a Jeté, seu primogênito, levanta-te, mata-os. Porém o jovem não arrancou da sua espada, porque temia, porquanto ainda era jovem. Então disseram Zeba e Salmuna, levanta-te tu e acomete-nos, porque qual homem tal a sua valentia? Levantou-se, pois, Gideão e matou a Zeba e a Salmuna, e tomou as luetas que estavam no pescoço dos seus camelos. Título: Gideão recusa governar, faz um éfode e morre. Gideão recusa governar, faz um éfode e morre. Então os homens de Israel disseram a Gideão, domina sobre nós, tanto tu como o teu filho e o filho de teu filho, porquanto nos livraste da mão dos midianitas. Porém Gideão lhes disse, sobre vós eu não dominarei, nem tampouco meu filho sobre vós dominarás. O Senhor sobre vós dominará. E disse-lhes mais Gideão, uma petição vos farei. Dai-me cada um de vós os pendentes do seu despojo, porque tinham pendentes de ouro, porquanto eram ismaelitas. E disseram eles, de boa mente os daremos. Estenderam uma capa, e cada um deles deitou ali um pendente do seu despojo. E foi o peso dos pendentes de ouro que pediu 1.700 siclos de ouro, fora as luetas e as cadeias e as vestes de púrpura que traziam os reis dos midianitas, e afora as coleiras que os camelos traziam ao pescoço. E fez Gideão disso um éfode, e pôs na sua cidade em Ofra. E todo Israel se prostituiu ali após ele, e foi por tropeço a Gideão e a sua casa. Assim foram abatidos os midianitas diante dos filhos de Israel, e nunca mais levantaram a sua cabeça. E sossegou a terra, e 40 anos nos dias de Gideão. E foi-se Jerubbaal,
filho de Joás, e habitou em sua casa. E teve Gideão 70 filhos que procederam dele, porque tinha muitas mulheres. E sua concubina, que estava em Siquém, lhe deu também um filho, e pôs-lhe por nome Abimeleque. E faleceu Gideão, filho de Joás, numa boa velhice, e foi sepultado no sepulcro de seu pai, Joás, em Ofra dos Abisritas. E sucedeu que, quando Gideão faleceu, os filhos de Israel se tornaram e se prostituíram após os Baalins, e puseram a Baal-berite por Deus. E os filhos de Israel se não lembraram do Senhor, seu Deus, que os livrara da mão de todos os seus inimigos em redor. Nem usaram de beneficência com a casa de Jerubaal, a saber, de Gideão, conforme tudo bem que ele usara com Israel. Glória a Deus. Juízes, capítulo 9, versículos 1 ao versículo 57. O título diz assim: Abimeleque mata os seus irmãos e se declara rei. Abimeleque mata os seus irmãos e se declara rei. E Abimeleque, filho de Jerubaal, foi-se a Siquém aos irmãos de sua mãe e falou-lhes a toda a geração da casa de seu pai e da sua mãe, dizendo: Falai, peço-vos aos ouvidos de todos os cidadãos de Siquém, qual é melhor para vós que 70 homens, todos os filhos de Jerubaal, dominem sobre vós? Ou que um homem sobre vós domine? Lembrai-vos também de que sou osso vosso e carne vossa. Então os irmãos de sua mãe falaram acerca dele perante os ouvidos de todos os cidadãos de Siquém todas aquelas palavras, e o coração deles se inclinou para Abimeleque, porque disseram: É nosso irmão. E deram-lhe 70 peças de prata da casa de Baal-berite, e com elas alugou Abimeleque uns homens ociosos e levianos que o seguiram. E veio à casa de seu pai, a Ofra, e matou seus irmãos, os filhos de Jerubaal, 70 homens, sobre uma pedra. Porém Jotão, filho menor de Jerubaal, ficou, porque se tinha escondido. Então ajuntaram todos os cidadãos de Siquém e toda Bet-Milo, e foram e levantaram Abimeleque como rei, junto ao carvalho alto que está perto de Siquém. Título: A Parábola de Jotão. A Parábola de Jotão. E dizendo Jotão, foi este, e pôs-se no cume do monte de Gerizim, e levantou a sua voz e clamou, e disse-lhes: Ouve-me a mim, cidadãos de Siquém, e Deus vos ouvirá a vós. Foram uma vez as árvores a ungir para si um rei, e disseram à oliveira: Reina tu sobre nós. Porém a oliveira lhes disse: Deixaria eu a minha gordura, que Deus e os homens em mim prezam, e iria a labutar sobre as árvores? Então disseram as árvores à figueira: Vem tu e reina sobre nós. Porém a figueira lhes disse: Deixaria eu a minha doçura, o meu bom fruto, e iria labutar sobre as árvores? Então disseram as árvores à videira: Vem tu e reina sobre nós. Porém a videira lhes disse: Deixaria eu o meu mosto, que alegra a Deus e aos homens, e iria labutar sobre as árvores? Então todas as árvores disseram ao espinheiro: Vem tu e reina sobre nós. E disse o espinheiro às árvores: Se na verdade me undes rei sobre vós, vinde e confiai-vos debaixo da minha sombra. Mas se não saia fogo do espinheiro que consuma os cedros do Líbano, agora, pois, se é que em verdade, em sinceridade, procedestes fazendo rei Abimeleque, e se bem fizeste para com Jerubaal e para com sua casa, e se com ele usaste conforme o merecimento das suas mãos, porque meu pai pelejou por vós e desprezou a sua vida e vos livrou da mão dos midianitas,
Porém, vós hoje vos levantaste contra a casa de meu pai e mataste os seus filhos, 70 homens, sobre uma pedra. E Abimeleque, filho da sua serva, fizeste reinar sobre os cidadãos de Siquém, porque é vosso irmão. Sim, verdade e sinceridade, usaste com Jerubaal e com a sua casa hoje. Alegrai-vos com Abimeleque, e também ele se alegre convosco. Mas se não sair, saia fogo de Abimeleque e consuma os cidadãos de Siquém, e Bet-Milo, e saia fogo dos cidadãos de Siquém e de Bet-Milo, que consuma Abimeleque. Então partiu Jotão e fugiu, e foi-se a Beer, e ali habitou por medo de Abimeleque, seu irmão. Título: A Conspiração de Gaal. A Conspiração de Gaal. Havendo, pois, Abimeleque dominado 3 anos sobre Israel, enviou Deus um mau espírito entre Abimeleque e os cidadãos de Siquém. E os cidadãos de Siquém se houveram alevosamente contra Abimeleque, porque para que a violência feita aos 70 filhos de Jerubaal viesse e o seu sangue caísse sobre Abimeleque, que seu irmão os matara, e sobre o cidadão de Siquém, que lhe corroboraram as mãos para matar os seus irmãos. E os cidadãos de Siquém puseram contra ele quem lhe armasse emboscadas sobre os cumes dos montes, e todo aquele que passava pelo caminho junto a eles os assaltavam. E contou-se a Abimeleque: veio também Gaal, filho de Ebed, com seus irmãos, e passaram para dentro de Siquém. E os cidadãos de Siquém se fiaram a ele, e saíram ao campo e vindimaram as suas vinhas, e pisaram as uvas, e fizeram canções de louvor, e foram à casa de seu Deus, e comeram e beberam, e amaldiçoaram Abimeleque. E disse Gaal, filho de Ebed: quem é Abimeleque? E quem é Siquém, para que os servíssemos? Não é, porventura, filho de Jerubaal? E não é Zebu o seu mordomo? Servi antes aos homens de Amor, pai de Siquém, pois por que razão nós o serviríamos a ele? Ah, se este povo estivera na minha mão, eu expeliria Abimeleque. E Abimeleque se disse: multiplica o teu exército e sai. E ouvindo Zebu, o maioral da cidade, as palavras de Gaal, filho de Ebed, se acendeu a sua ira. Enviou astutamente a mensageiros a Abimeleque, dizendo: eis que Gaal, filho de Ebed, e seus irmãos vieram a Siquém. Eis que eles fortificam esta cidade contra ti. Levanta-te, pois, de noite, tu e o teu povo que tiveres contigo, e põe emboscadas no campo. E levanta-te pela manhã, ao sair o sol, e dá de golpe sobre a cidade. Eis que, saindo ele e o povo que tiver com ele contra ti, fazer como alcançar a tua mão. Título: Abimeleque vence Gaal e os Siquemitas. Abimeleque vence Gaal e os Siquemitas. Levantou-se, pois, Abimeleque e todo o povo que com ele havia de noite, puseram emboscadas contra Siquém em 4 bandos. E Gaal, filho de Ebed, saiu, pois, à entrada da porta da cidade, e Abimeleque e todo o povo que com ele havia se levantaram das emboscadas. E vendo Gaal aquele povo, disse a Zebu: eis que desce gente dos cumes dos montes. Zebu, ao contrário, lhe disse: a sombra dos montes vês por homens. Porém Gaal ainda tornou a falar e disse: eis ali desce gente do meio da terra, e uma tropa vem do caminho do carvalho de Meunenim. Então lhe disse Zebu: onde está agora a tua boca, com a qual dizias: quem é Abimeleque para que os servíssemos? Não é este, porventura, o povo que desprezastes? Sai, pois, peço-te, e peleja contra ele.
e saiu Gaal à vista dos cidadãos de Siquém e pelejou contra Abimeleque. E Abimeleque o perseguiu porquanto fugiu de diante dele, e muitos feridos caíram até a entrada da porta da cidade. E Abimeleque ficou em Arumá, e Zebu expeliu a Gaal e a seus irmãos para que não pudessem habitar em Siquém. E sucedeu no dia seguinte que o povo saiu ao campo e o disseram a Abimeleque. Então tomou o povo e repartiu em 3 bandos, e pôs emboscadas no campo, e olhou, e eis que o povo saía da cidade, e levantou-se contra eles e os feriu, porque Abimeleque e as tropas que como ele havia deram neles de improviso, e pararam a entrada da porta da cidade. E as outras tropas deram de improviso sobre todos quantos estavam no campo e os feriram. E Abimeleque pelejou contra a cidade todo aquele dia, e tomou a cidade e matou o povo que nela havia, e assolou a cidade e a semeou de sal. O que ouvindo todos os cidadãos da torre de Siquém entraram na fortaleza em casa de Deus Berite, e contou-se a Abimeleque que todos os cidadãos da torre de Siquém se haviam congregado. Subiu, pois, Abimeleque ao monte de Salmão, ele e todo o povo que com ele havia. E Abimeleque tomou na sua mão machados e cortou um ramo das árvores e o levantou e pôs ao seu ombro e disse ao povo que com ele havia: o que me viste fizer, viste fazer, apressai-vos e fazê-lo assim como eu fiz. Assim, pois, também todo o povo, cada um cortou o seu ramo e seguiram Abimeleque, e puseram junto da fortaleza e queimaram a fogo a fortaleza com eles, de maneira que todos os da torre de Siquém morreram, uns 1.000 homens e mulheres. Título: a morte de Abimeleque. A morte de Abimeleque. Então Abimeleque foi-se a Tebes e a sitiou e a tomou. Havia, porém, no meio da cidade uma torre forte, e todos os homens e mulheres e todos os cidadãos da cidade se acolheram a ela, e fecharam após si as portas e subiram aos telhados da torre. E Abimeleque veio até a torre e a combateu, e chegou-se até a porta da torre para a queimar. Porém, uma mulher lançou um pedaço de uma mó sobre a cabeça de Abimeleque e quebrou-lhe o crânio. Então chamou logo ao moço que levava suas armas e disse-lhe: desembaia a tua espada, desembaia a tua espada e mata-me, para que se não diga de mim: uma mulher o matou. E seu moço atravessou e ele morreu. Vendo, pois, os homens de Israel que já Abimeleque era morto, foram-se cada um para o seu lugar. Assim Deus fez tornar sobre Abimeleque o mal que tinha feito a seu pai, matando seus 70 irmãos, como também todo o mal dos homens de Siquém fez tornar sobre a cabeça deles, e a maldição de Jotão, filho de Jerubal, veio sobre eles. Glória a Deus. Juízes, capítulo 10, o versículo 1 ao versículo 18. O título diz assim: Tola e Jair, juízes dos israelitas. Tola e Jair, juízes dos israelitas. E depois de Abimeleque se levantou para livrar Israel, Tola, filho de Puá, filho de Dodô, homem de Zacá, e habitava em Sami, na montanha de Efraim, e julgou a Israel 23 anos, e morreu e foi sepultado em Sami. E depois dele se levantou Jair, gileadita, e julgou a Israel 22 anos. E tinha ele 30 filhos, que cavalgavam sobre 30 jumentos, e tinham 30 cidades, e que chamaram Avó de Jair, até o dia de hoje, as quais estão na terra de Gileade. E morreu Jair e foi sepultado em
Camon. Título: Servidão sobre os Filisteus e os Amonitas. Servidão sobre os Filisteus e os Amonitas. Então tornaram os filhos de Israel a fazer o que parecia mal aos olhos do Senhor. E serviram aos Baalins e a Astarote, e aos deuses da Síria, e aos deuses de Sidom, e aos deuses de Moabe, e aos deuses dos filhos de Amon, e aos deuses dos filisteus, e deixaram o Senhor, e não o serviram. E a ira do Senhor nosso Deus se acendeu contra Israel, e vendeu em mão dos filisteus, em mão dos filhos de Amon, e naquele mesmo ano oprimiram e vexaram aos filhos de Israel. 18 anos oprimiram todos os filhos de Israel, que estavam além do Jordão, na terra dos amorreus, que está em Gileade. Até os filhos de Amon passaram o Jordão para pelejar também contra Judá e contra Benjamim e contra a casa de Efraim, de maneira que Israel ficou muito angustiado. Então os filhos de Israel clamaram ao Senhor, dizendo: contra ti havemos pecado, porque deixamos o nosso Deus e servimos a Baalins. Porém o Senhor disse aos filhos de Israel: porventura, dos egípcios e dos amorreus, e dos filhos de Amon, e dos filisteus, e dos sidônios, e dos amalequitas, e dos maonitas, que vos oprimiam quando a mim clamastes, não vos livrei eu então da sua mão? Contudo, vós me deixaste a mim e serviste a outros deuses, pelo que não vos livrarei mais. Andai e clamai aos deuses que escolhestes, que vos livrem eles no tempo do vosso aperto. Mas os filhos de Israel disseram ao Senhor Deus: pecamos, faz-nos conforme tudo quanto te parecer bem aos teus olhos. Tão somente te rogamos que nos livre neste dia, Senhor, e tirar os deuses além do meio de si, e serviram ao Senhor. Então se angustiou a sua alma por causa da desgraça de Israel. E os filhos de Amon se convocaram e se puseram em campo em Gileade. E também os de Israel se congregaram e se puseram em campo em Mispa. Então o povo, os príncipes de Gileade, disseram uns aos outros: quem será o varão que começará a pelejar contra os filhos de Amon? Ele será por cabeça de todos os moradores de Gileade. Glória a Deus. Juízes, capítulo 11, do versículo 1 ao versículo 40. O título diz assim: Jefté livra os israelitas. Jefté livra os israelitas. Era então Jefté, o gileadita, valente e valoroso, porém filho de uma prostituta, mas Gileade gerara de Jefté. Também a mulher de Gileade lhe deu filhos, e sendo os filhos desta mulher já grandes, repeliram a Jefté e lhe disseram: não herdarás em casa de nosso pai, porque és filho de outra mulher. Então Jefté fugiu de diante de seus irmãos e habitou na terra de Tob. E homens levianos se ajuntaram com Jefté e saíam com ele. E aconteceu que depois de alguns dias, os filhos de Amon pelejaram contra Israel. E aconteceu, pois que como os filhos de Amon pelejassem contra Israel, foram os anciãos de Gileade buscar Jefté na terra de Tob. E disseram a Jefté: vem e ser por nós aqui cabeça, para que combatemos contra os filhos de Amon. Porém Jefté disse aos anciãos de Gileade: porventura não me aborreceste a mim e não me repelistes da casa de meu pai? Porque pois agora vieste a mim quando estás em aperto?
E disseram os anciãos de Gileade a Jefté: por isso mesmo tornamos a ti, para que venhas conosco e combatas contra os filhos de Amon, e nos seja por cabeça sobre todos os moradores de Gileade. Então Jefté disse aos anciãos de Gileade: se me tornares a levar para combater contra os filhos de Amon, e o Senhor me der diante de mim, então eu vos serei por cabeça? E disseram os anciãos de Gileade a Jefté: o Senhor será testemunha entre nós, e assim o faremos conforme a tua palavra. Assim Jefté foi com os anciãos de Gileade e o povo, e pôs por cabeça e príncipe sobre si. E Jefté falou todas as suas palavras perante o Senhor em Mispa. Enviou Jefté mensageiros ao rei dos filhos de Amon, dizendo: que há entre mim e ti, que vieste a mim a pelejar contra a minha terra? E disse o rei dos filhos de Amon aos mensageiros de Jefté: porquanto saindo Israel do Egito, tomou a minha terra, desde Arnon até Jaboque, e ainda até ao Jordão. Torna-me, pois, agora em paz. Porém Jefté prosseguiu ainda em enviar mensageiros ao rei dos filhos de Amon, dizendo-lhe: assim diz Jefté: Israel não tomou nem a terra dos moabitas, nem a terra dos filhos de Amon. Porque, subindo Israel do Egito, andou pelo deserto até o Mar Vermelho e chegou até Cádiz. E Israel enviou mensageiros ao rei dos Edomitas, dizendo: rogo-te que deixes passar pela sua terra. Porém, o rei dos Edomitas não lhe deu ouvidos. Enviou Israel também ao rei dos Moabitas, o qual também não quis. E assim Israel ficou em Cádiz. Depois andou pelo deserto e rodeou a terra dos Edomitas e a terra dos Moabitas, e veio do nascente do sol a terra dos Moabitas, e alojou-se além do Arnon, porém não entrou nos limites dos Moabitas, porque Arnon é limite dos Moabitas. Mas Israel enviou mensageiros a Seom, rei dos Amorreus, rei de Esbom, e disse-lhe Israel: deixa-nos, peço-te, passar pela tua terra até o meu lugar. Porém Seom não se fiou em Israel para estes todos passarem nos seus limites. Antes Seom ajuntou todo o seu povo e se acampou em Jaza e combateu contra Israel. E o Senhor, Deus de Israel, deu a Seom com todo o seu povo na mão de Israel. E os feriram. E Israel tomou por herança toda a terra dos amorreus que habitavam naquela terra. E por herança tomaram todos os limites dos amorreus, desde Arnon até Jaboque e desde o deserto até ao Jordão. Assim o Senhor, Deus de Israel, desapossou os amorreus de diante do seu povo de Israel, e os possuíras tu, não possuirias tu aquele que queremos teu Deus desapossasse de diante de ti. Assim possuiremos nós todos quantos o Senhor nosso Deus desapossar de diante de nós. Agora, pois, tu ainda melhor do que Balaque, filho de Zippor, rei dos Moabitas? Porventura, contendeu ele em algum tempo com Israel, pelejou alguma vez contra ele? Enquanto Israel habitou 300 anos em Esbom e nas suas vilas, em Aroé e nas suas vilas, em todas as cidades que estão ao longo de Arnon, porque o não recuperaste naquele tempo, tampouco pequei eu contra ti. Porém, tu usas mal comigo em pelejar contra mim. O Senhor, que é juiz, julgue hoje entre os filhos de Israel e entre os filhos de Amon. Porém, o rei dos filhos de Amon não deu ouvidos às palavras que Jefté lhe enviou. Então o Espírito do Senhor veio sobre Jefté,
e atravessou ele por Gileade e Manassés, porque passou até Mispa de Gileade, e de Mispa de Gileade passou até os filhos de Amon. E Jefté fez um voto ao Senhor e disse: se totalmente deres os filhos de Amon na minha mão, aquilo que saindo da porta da minha casa me saiu ao encontro, voltando eu dos filhos de Amon em paz, isso será do Senhor, e oferecerei em holocausto. Assim Jefté passou aos filhos de Amon e a combater contra eles, e o Senhor os deu na sua mão, e os feriu com grande mortandade, desde Aroé até chegar a Minite, 20 cidades até Abel, Queranamim. Assim foram subjugados os filhos de Amon diante dos filhos de Israel. Vindo, pois, Jefté a Mispa, a sua casa, eis que a sua filha lhe saiu um encontro com adufes e com danças. E era ela só a única, não tinha outro filho nem filha. E aconteceu que, quando a viu, rasgou as suas vestes e disse: ah, filha minha, muito me abateste, e és dentre os que me turbam, porque eu abri a minha boca ao Senhor, a não tornarei atrás. E aconteceu que, quando a viu, rasgou as suas vestes. E ela lhe disse: pai, pai meu, abriste tu a tua boca ao Senhor nosso Deus. Fazei de mim como saiu da tua boca, pois o Senhor te vingou dos teus inimigos, os filhos de Amon. Disse mais a seu pai: fazei-me isto, deixa-me por 2 meses que vá, e desça pelos montes e chore a minha virgindade, eu e as minhas companheiras. E disse ele: vai. E deixou-o aí por 2 meses. Então foi-se ela com suas companheiras e chorou a sua virgindade pelos montes. E sucedeu que, ao fim de 2 meses, tornou ela para seu pai, o qual cumpriu nela o seu voto que tinha feito, e ela não conheceu o varão. E daqui vem o costume de Israel, que as filhas de Israel iam de ano em ano a lamentar a filha de Jefté, os gileaditas, por 4 dias no ano. Glória a Deus. Juízes, capítulo 12, do versículo 1 ao versículo 15. O título diz assim: Jefté peleja contra os efraimitas e os gileaditas. Jefté peleja contra os efraimitas e os gileaditas. Então se convocaram os homens de Efraim e passaram para o norte e disseram a Jefté: por que passastes a combater contra os filhos de Amon e não os chamaste para ir contigo? Queimaremos a fogo a tua casa contigo. E Jefté lhes disse: eu e meu povo tivemos grande contenda com os filhos de Amon, e chamei-vos, e não me livraste da sua mão. E vendo eu que não me livrarias, pus a minha alma na minha mão e passei os filhos de Amon, e o Senhor, nosso Deus, me entregou nas mãos. Por quê? Pois subiste vós hoje contra mim, para combater contra mim. E ajuntou Jefté a todos os homens de Gileade e combateu com Efraim. E os homens de Gileade feriram Efraim, porque estando os gileaditas entre Efraim e Manassés, disseram: fugitivos sois de Efraim. Porém tomaram os gileaditas, os efraimitas, os vales do Jordão. E sucedeu que, quando os fugitivos de Efraim diziam: passarei, então os homens de Gileade lhes diziam: és tu efraimita? E dizendo ele: não. Então lhe diziam: dizer, pois, é Shibolete. Porém ele dizia Sibolete, porque eu não podia pronunciar assim bem. Então pegavam dele e o degolavam nos vales do Jordão.
e caíram de Efraim, naquele tempo 42 mil. E Jefité julgou a Israel 6 anos. E Jefité, o gileadita, faleceu e foi sepultado na cidade de Gileade. Título: Ibzã, Elom e Abidom, juízes israelitas. Ibzã, Elom e Abidom, juízes dos israelitas. E depois dele julgou a Israel Ibzã de Belém, e tinha este 30 filhos, e pôs fora 30 filhas, e 30 filhas trouxe de fora para seus filhos, e julgou a Israel 7 anos. Então faleceu Ibzã, e foi sepultado em Belém. E depois dele julgou a Israel Elom, o Zebulonita, e julgou a Israel 10 anos, e faleceu Elom, o Zebulonita, e foi sepultado em Aijalom, na terra de Zebulon. E depois dele julgou a Israel Abidom, filho de Ilel, o Piratonita, e tinha este 40 filhos e 30 filhos de filhos que cavalgavam sobre 70 jumentos, e julgou a Israel 8 anos. Então faleceu Abidom, filho de Ilel, o Piratonita, e foi sepultado em Piratom, na terra de Efraim, no monte dos Amalequitas. Glória a Deus. Graças a Deus. Eita, hein? Histórias. Histórias lindas, né? Mas é a história que o Espírito Santo de Deus faz a gente viajar, né? Naquele tempo. Faz a gente voltar lá atrás. Parece que a gente tá... Quando a gente começa a ler, começa a entrar mesmo, que Deus abre a nossa mente, a gente, né, nossa, a gente de alma, né, espírito e alma, a gente viaja na história e fica ali vendo tudo, parece que a gente está vendo tudo aquele povo, aqueles, né, aqueles reis das cidades e tal, e a gente viaja, aquelas pelejas de Jefité, né, é linda essa história. No Antigo Testamento, para você entender, quando a gente vê pregações, a gente fala, nossa, quem é? Quem são essas pessoas que eles falam? Os pastores, né? Os pastores pregam e tal. Só que você só vai entender quando você aceitar e pedir para Deus que você quer aprender. Aí onde você vai no Antigo Testamento, começa lá em Gênesis, no começo, né? No início de todas as coisas, para você entender. Você viaja na leitura, na escritura sagrada, né? Você viaja naquele tempo, no Antigo Testamento. Muito bom, né? Gratificante, graças a Deus, conhecer a história do povo de Israel, de Jerusalém, para que a gente entenda os planos e projetos de Deus para a nossa vida nos dias de hoje, por Jesus, nosso Senhor e Salvador, né? O Filho de Deus. Graças a Deus. Vou estar dando a bênção apostólica, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Gratificante, né? Muita bênção. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e as doces consolação e comunhão do Espírito Santo esteja com nós, não só hoje, mas todos os dias da nossa vida. E que a gente venhamos a selar com amém, amém, amém. E olhar para o céu e dizer, ora vem Senhor Jesus, pois nós precisamos de Ti. Colocamos as nossas vidas, entregamos as nossas vidas, nossos caminhos, nossos planos e projetos e sonhos e nossa família toda. Nas tuas mãos, ó Deus, em nome de Jesus, venha nos socorrer. E peço também para Deus confortar os corações das famílias que perdeu o ente querido. Já faz 1 ano, já faz 6 meses, 4 meses, 3 meses, 2 meses, já faz 10 dias, ou 2 dias. Hoje perdeu o ente querido, que está aí, triste, está completamente acabado. Não. Tá achando que acabou? Não acabou. Deus está contigo. É Deus que te conforta e te consola. Tá bom? Te coloca de pé. Os planos de Deus. É difícil entender, né? É difícil, mas Deus sabe de tudo, todas as coisas aqui, ó. Ó, dobre seu joelho, ore a Deus. Faça jejum para você se achegar a Deus e começar a
falar com Deus, quando você começar em oração, orar a Deus, começar a falar com Deus, você vem aqui nas Escrituras, na Bíblia Sagrada, e Deus começa a falar com você intimamente, no seu íntimo, no seu coração, na tua alma, e começa a te confortar e consolar. Tá bom? Porque Deus sabe de todas as coisas quando Ele vem recolher uma rosa, uma flor do jardim dele, tá bom? Fique em paz, tá? Apenas confie em Deus, tá? Deus abençoe, graças a Deus. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado mesmo, tá? Fundo do coração. E eu espero vocês no próximo vídeo, tá? Conto com vocês. Porque vocês são de grande valia, tá bom? Vocês são abençoados, tá bom? Seja quem... Que eu falo, esse canal é aberto para todos, para cristão, graças a Deus. Eu sou cristão, tá? Sou cristão, eu creio em Cristo Jesus e nosso Deus, nosso Pai. Não dependo de doutrina de homem nenhum, tá bom? Assim como você também tem que depender somente da doutrina de Deus, só de Deus, só dos mandamentos do Senhor, confiar somente em Deus, porque confiar em homem é maldição total, tá bom? Confia somente em Deus, creia, busque a Deus, em nome de Jesus, você vai ver a tua vida ser transformada, graças a Deus, tá bom? Deus abençoe, graça e paz para todos vocês, espero vocês no próximo vídeo, tenha uma boa quarta-feira abençoada, cheia de paz, cheia de graça, cheia de amor, importante, cheia de Deus, né? Na tua vida. Galera, tchau, fique em paz, tamo junto, tchau!